Oi, gente, seja bem-vindo. Muito bom dia, bom dia, bom dia! Sextou daquele jeito, né? Tá alegre por quê, filho? Tá feliz? É, né? Hoje a gente tá na cozinha aqui. Vamos preparar aqui um almoço aí pra gente estar almoçando, compartilhando aí com a galera. Agradecimento a todos vocês que se inscreveram no meu canal. Gente, estamos com 61 inscritos no canal. Nossa, gratidão, primeiramente a Deus e a vocês que nos acompanham todos os dias aqui no canal, né? Dia 18 a gente vai fazer aquele churrascão aqui, ó. Só você mesmo, meu. Tem jeito não, né? Bora aqui, gente, ó. Arrozinho já tá escorrendo aqui, já lavei, né? Tem o alho aqui, tudo torturadinho, né? É, já pus dali, já tá tudo bonitinho. O sazão, minha esposa gosta de sazão amarelo, eu gosto de sazão vermelho, entendeu? Já temperei o franguinho aqui também, ó. Esse frango aqui a gente vai fazer frango frufru. Frufru? Como é um frango frufru? Frito. Hein? Olha o nosso feijão, galera. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. No passo a passo, sem edição no vídeo, sem cortes. Olha aqui, gente, que bonito. Pera aí. Vai ficar assim mais bonitinho, né? Tomara que não perca esse conteúdo aqui, porque senão. Gente, olha que lindo. Hã? Olha, caldo bem vermelhinho. Olha, bastante caldo. Olha. Ainda tem uns pedacinhos de bacon, né? Bacon não, linguiça que eu coloquei aqui no meio. Muito bom esse feijão. Faça aí na sua casa, vocês vão amar, adorar, de verdade mesmo, né? Olha só, gente, olha. Tá bom, Nilton, já viu o feijão. O que você mais vai fazer hoje pra nós? Vou fazer um arrozinho também, né? E é isso, né, gente? Olha, bonito feijão, graças a Deus. E é isso, minha esposa vai amar, né? E aí, se vocês gostaram desse vídeo aqui, não vou gravar todo o conteúdo completinho pra vocês, porque o caminhão já encostou ali, a galera já começa a fazer uma baguncinha. Aqui em casa é complicado, gente. Se quiser fazer vídeo, acho que tem sempre de manhã, assim, porque eu não gosto muito de bagunça, entendeu, galera? Ontem eu tava no shopping ali e gravando os conteúdos, eu vi assim de fundo que saiu um pouquinho de barulho, entendeu? Aí, tipo, não gostei muito daquele barulho que saiu ali. Mas tranquilo, faz parte, né, gente? Né? Então, estamos aí, buscando conteúdo, gravando para vocês. Gente, entra na plataforma. Hoje de manhã eu fiz um vídeo aí, gente, mostrando para vocês, lavando roupa, lavando louça, o nosso dia a dia, filho. Não pense que o nosso dia a dia aqui é só viajar, ostentar, não. Ficar comendo pizza, ficar indo pra Burger King, como fala, rodízio de pizza, rodízio de churrasco. A gente vai em todos esses lugares, entendeu? Parque, é tudo nós, tá ligado? Mas quando chega a hora de fazer isso daqui, ó, cozinhar o um feijãozinho, dar uma atenção dentro de casa, um arroz, coisa e tal, né? Fazer o frango frufru, frufru, frito. Só você, né, Nilton, pra fazer essas piadas pra gente vir aqui. Gente, Deus abençoe. Continua se inscrevendo nesse canal aqui. Seja bem-vindo ao nosso canal. Se inscreva nesse canal, que o YouTube vem reconhecer o nosso vídeo aí. E nós alcançamos meta de sucesso. Estamos com vocês. Estamos com 61 inscritos no canal. Gratidão, primeiramente, a Deus. Segundo vocês que valorizam o nosso trabalho aqui. Trabalhinho simples, né? E estamos aí, né, gente? Nessa jornada aí, buscando, em busca, né? Aqui, ó, no outro vídeo já tem, né? Que eu lavei a roupa, tudo bonitinho, né? Coloquei na máquina ali. Vídeo completinho, gravei, joguei na plataforma aí. E é isso, né, gente? Viu o meu feijão ali, gente? Bonito, né, gente? Fala sério, né? Fala sério, né? Ô, maridão, ajuda a esposa dentro de casa aí, ó. Fazer um feijãozinho desse daqui. Agora a gente já vai entrar no processo ali de estar fazendo o arroz, né? Fogãozinho totalmente limpinho, né? Como mostrei para vocês no outro vídeo aí, né? Usei aquele produto lá para deixar limpinho, tal, fogão, né? E tá aí, entendeu? É isso, né, gente? Ajudar as esposas dentro de casa, meu, deixa de machismo, tá? Ajudar a esposa, não vai te arrancar uma perna, não vai cair um braço em você, vai nada, filho, entendeu? Vai deixar mais orgulhoso, que a esposa vai se orgulhar de vocês e vocês vão chegar num plataforma assim de sucesso mais rápido, trabalhando os dois em conjunto, entendeu? Isso é muito gratificante, entendeu? É ajudar as esposas dentro de casa, a esposa ajuda o maridão também, entendeu? Que nem ela foi trabalhar hoje, sextou, ela foi trabalhar, colocou roupa na máquina, falou: amor, quando você depois dá para você estender essa roupa. Eu falei: dá sim, amor, sem problema, entendeu? Fui lá, né, a máquina fez todo o processo, né, lavou, centrifugou, né. Aí eu peguei e fiz o quê? Fui lá, estendi a roupa bonitinho, dei uma atenção aqui na pia que tava. Mano, depois vocês verem aquele vídeo lá, nem sei se vou deixar na plataforma aquele vídeo. Lavando a louça, né? E conversando, contando um pouquinho da experiência do dia a dia com vocês.
Galera, aquele vídeo no shopping lá ontem ficou muito legal. Depois dá um like lá pra nós lá, entendeu? Rumo ao sucesso, tamo junto, forte abraço, Deus abençoe a nossa sexta-feira, Deus abençoe vocês, gente que está todos os dias nos acompanhando. A gente sempre está postando um conteúdo simples, mas pode ter certeza. É de gratidão a Deus, primeiramente. E coisa simples, e fazendo esse conteúdo aqui para nosso canal alcançar aí, gente. Meta de sucesso, tá? Fico muito feliz mesmo. Deus abençoe a todos. Forte abraço. Até uma próxima aí. Excelente final de semana para nós. Eu não sei se vou gravar mais conteúdo. Se eu gravar, né, eu jogo na plataforma para vocês, para a gente estar assistindo junto com nossos conteúdos. Entendeu? Vou encerrar aqui nessa galinha pintadinha aqui. Essa galinha aqui eu dei de presente para minha esposa e tá aqui, ó, destacada aqui em cima aqui. Vamos dar uma continuação ali no almoço ali. Não vou filmar todo o almoço para vocês, entendeu? Porque é um pouquinho cedo ainda. E devido tipo baguncinha, né? Mas é isso. Deus abençoe a todos. Forte abraço. Deixa um like nesse vídeo aí. Rumo ao sucesso. Tamo junto. Se inscreva nesse canal, né? Que nós venha ser monetizado aí no canal aí. Deus abençoe a todos. Gratidão a Deus. Gratidão a vocês, galera. Beijão, abração para todos. Tamo junto. Fui. É nóis.